Olá, meninos e meninas, muito boa tarde, né, para todos vocês. Espero que estejam todos bem. Bom, essa semana gravando a aulazinha de letivo para vocês do dia 18, né? Dando a sequência aí do trabalho que a gente vem desenvolvendo, nós vamos trabalhar a quinta estrofe da música Shape of You e depois nós vamos dar uma revisada no vídeo, né? Que a minha esperança, o intuito é que você esteja assistindo, né? E seguindo as instruções aí. Então, assim, em toda aula a gente vai estar sempre dando um olhado no vídeo, porque se nós estivéssemos em sala de aula, esse estaria sendo o procedimento para vocês o quê? Memorizarem a coreografia. Como nós não estamos tendo aula presencial ao vivo, então o vídeo foi gravado e ele, em toda aula, ele é ministrado para você, para que você possa ter o contato, com a coreografia, para que você, na sua própria casa, possa o quê? Ter a chance e ter o tempo adequado para que você possa treinar. Para quando a gente voltar para a sala de aula, ficar o quê? Mais fácil da gente só se juntar e conseguir aí adequar o tempo, o ritmo da coreografia. Mas se todos os alunos já souberem a coreografia de cor, vai ser meio caminho andado, porque a gente com certeza não vai ter muito tempo, né? Vai ter que ser tudo muito, o tempo bem certinho. Então, na aula de hoje, nós vamos começar primeiro com a pronúncia, tá bom? Referente à estrofe quinta e sexta. Eu copiei aí para vocês, ó, e também vai estar lá na atividade que a Rosinha disponibilizou para vocês em PDF. Nós vamos partir aqui. Eu deixei até aqui, ó, o vídeo e qual que é o minuto do vídeo que corresponde à quinta e à sexta estrofe. Então você vai entrar lá nesse link do videozinho aqui, que é onde que é a pronúncia, e nós vamos escutar aqui três vezes, duas vezes devagar, depois uma vez rápida, o que faz referência a como vamos pronunciar a quinta estrofe. Vamos acompanhar aqui e fazer juntos, tá bom? Vou dar o play aqui. Dá um tempinho de marcação aqui para vocês não se perderem. Vamos lá, um, dois, três e acompanhando, hein? Shape of you, we push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. De novo, segunda vez. I'm in love with the shape of you, we push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. Terceira vez. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too, I'm in love with your body. Aí, tá fácil, fácil, né? Não tem muito estresse, não tem muita dificuldade. Eu achei um modo de pronunciar aí muito bacana que dá pra gente acompanhar facinho, né? I'm in love with the shape of you, push and pull like magnet do. As my head in falling too, I'm in love with body. Se você ler como que está escrito aí, você vai conseguir pronunciar fácil, fácil. Lembrando que também, gente, não precisa de ficar viajando que é a perfeição, né? Porque nós não vamos conseguir fazer a perfeição da pronúncia da música, assim como o Ed Sheeran aí, né? Pronuncia, porque é a língua matriz dele, a língua maternal. Então, obviamente, ele vai fazer com maestria, né? Ele vai pronunciar da maneira perfeita. Nós somos nativos da língua portuguesa, né? Moramos no Brasil. Então, nós não vamos conseguir fazer com perfeição, mas nós vamos conseguir fazer, né? O importante é que se consiga fazer. E para que eu consiga fazer, que vocês consigam fazer na hora da apresentação, é necessário que você o quê? Treine. Use o seu horário de quarentena para a gente estar treinando, né? Para a gente não perder tempo. Vamos agora aqui partir para a sexta estrofe, né? Vamos acompanhar primeiro duas vezes devagar e depois uma única vez rápido. Lembrando que eu até apontei aqui, ó, a sexta estrofe, ela vai estar no minuto 12 e 15 segundos do vídeo,
Tá aí o vídeo também, que é só você clicar, né? Mas se você tiver com dificuldade aqui, não tem problema. É só ir lá no na aula que a Rosinha postou para vocês em PDF, ok? Então vamos lá, ó. Now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. And last night you were in my room. And now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. And last night you were in my room, and now my bed sheets smell like you. Every day discovering something brand new. Well, I'm in love with your body. Então, ó, tá aí, facinho, né? Ó, 5 minutinhos de aula, eu consegui passar para vocês a quinta estrofe e a sexta estrofe. Perdão, desculpa, quase que não saiu. Então, assim, e deu para passar o quê? 3 vezes, cantar cada uma das estrofes, 3 vezes, 2 vezes devagar e 1 vez como a canção é rápida. Então, assim, gente, não vai ter desculpa, né? Quando a gente voltar para a sala de aula, eu vou cobrar de vocês já estarem sabendo essa letra aí de cor, porque a gente já vai, se eu não me engano, para a sexta semana que a gente está tendo aula online. Então, assim, desde a segunda semana nós já tivemos aula diretiva. Então, assim, essa estrofe da música, assim, eu já passei ela antes para vocês. Vocês fizeram só a parte teórica, só escrevendo. Agora nós estamos trabalhando, além da escrita, a videoaula com a professora aqui, ó, pelo videozinho, a professora falando, cantando junto, colocando o áudio para você ouvir, te ensinando como é que você tem que fazer. Então você já recebeu muitas dicas, muitos passos de como proceder para conseguir treinar a música em casa. Então, não tem desculpa, né? No máximo aí é desculpa se você não conseguir estar efetivando as tarefas, é por pura preguiça, né? E quanto a isso, os professores vão ser irredutíveis, né? Porque a gente está oferecendo suporte. Vocês têm suporte de 7 da manhã às 5h30 da tarde, tirando aí 1 hora de almoço. Vocês têm suporte de segunda a sexta-feira. Os professores estão de plantão, sentados em frente ao computador, como eu estou aqui para vocês, todos os dias. Meu celular, ele funciona só para a escola agora. Eu não tenho mais contato com ninguém do mundo secular, a não ser com o pessoal da escola. Então, vivo praticamente 24 horas em função da escola, em função de ajudar vocês, em função da gente sempre achar uma melhor maneira para que vocês possam assimilar o conteúdo que tem que ser assimilado. Então, não tem desculpa, né? Eu espero que estejam todos conscientes aí, cada um sobre a sua responsabilidade, porque não adianta nada, ninguém obriga ninguém a fazer nada. Você é que tem que se tornar consciente de qual o seu papel no mundo. O que que você está aqui nesse mundo para fazer? Para evoluir, para crescer? Ou você está aqui meramente para vegetar, né? Vamos analisar isso aí com responsabilidade, porque vocês já não são mais crianças, né, pessoal? E agora a gente vai aqui para outra parte da nossa aula, que é a coreografia. Vamos assistir aqui ao vivo, né? Vocês vão assistir o vídeo. Faz a parte dela em casa. Tudo que você não está. Então não se desculpa, se a professora consegue, vocês também conseguem. É ou não é? Treinar, galera.
treinar pra gente fazer bonito. Questão de mostrar toda a coreografia pra você depois não ter desculpa, né? Olha aí, é só acompanhar a aula. Acompanha a aula, vai dando pausa. Dá uma pausa, vai lá, treina. Olha o segundo passo, dá uma pausa, vai lá, treina. Olha o terceiro passo, vai lá e treina. Não tem desculpa. Tá fácil? Pode? Pode. Tá? Tudo é desde o final. Vou passar para o nosso slide. Mais uma vez, aí eu coloquei, ó. E depois nós vamos aqui, ó, pro encerramento da nossa aula, que é os exercícios. A primeira aula, porque tá sendo sempre aula conjunta. Então, a nossa primeira aula, o que que é o exercício? Você vai assistir ao vídeo que corresponde à letra da canção, que foi a primeira parte da nossa aula, eu fiz aqui com vocês. E você vai escutar o quê? A quinta estrofe e a sexta estrofe. Lá na atividade mandada pela Rosinha no PDF, já tá lá escrito, estrofe quinta. E aí você vai escrever no seu caderno como que se pronuncia a quinta estrofe. E depois você vai lá de novo escrever como que se pronuncia a sexta estrofe. Feito isso, o que que você vai fazer? Você vai ligar no link do vídeo do YouTube e você vai treinar 3 a 4 vezes cada estrofe. Para o quê? O seu cérebro memorizar a canção. Para que você possa depois cantar de olhos fechados. Você não vai conseguir nem perceber o que você está cantando. Rapidinho você vai cantar. O que que eu quero nessa aula? Como tem pouquíssimos alunos participando, né? Você que não participou até o momento, é sua chance. Você vai gravar um pequeno vídeo de você fazendo uma parte da coreografia e vai enviar para mim lá no grupo da eletiva para que eu possa, aqui no meu controle, aqui, ó. Vou mostrar aqui para vocês que às vezes vocês podem estar achando que é brincadeira, mas não é, né? Controle de notas subjetivas, né? Eu vou vir aqui caçar. Cidadão tal, dia tal, eletivo do dia tal. Tá fazendo a atividade? Sim ou não? Tudo tá sendo anotado. Ok, ok. Não fez? Não fez. Então, sim, tá tudo documentado, gente. Não tem como você ficar pensando aí que porque a gente está em casa, né? Opa, caiu aqui o lápis da professora, deixa eu pegar. Não é porque você está em casa que isso não vai ser levado a sério, porque nós estamos trabalhando sério, né? Todos os professores estão trabalhando sério e a gente está trabalhando em busca de um retorno, de um resultado, né? Então, se a gente trabalha sério, a gente espera que venha o resultado daí da parte de vocês. E para a gente finalizar, tem a aula 2, e o exercício da aula 2 é correspondente à coreografia. Você vai assistir ao vídeo da coreografia, você vai anotar os passos que correspondem à sua coreografia. Ah, professor, eu já treinei essa parte da música, passo 1, 2, 3, 4, 5 e 6. Consegui treinar esses passos. Escreve aí no caderninho, tira foto e manda lá no GPA da atividade, ou... Além de mandar no GPA, você pode também mandar no grupo da eletiva, tá bom? Também vai memorizar aí a coreografia 3 vezes, né? Treinar essa coreografia. A única maneira de você decorar é treinando, né? E eu coloquei uma observação aí na número 4. Atenção, alunos, vocês serão cobrados por todas as atividades e aulas que estão sendo ministradas online. E vocês serão pontuados em tudo aquilo que foi pedido.
atentem-se a cumprir as propostas, né, dos professores, porque tudo vai valer nota, gente. A gente não está brincando aqui, né, de brincar de dar aula. É tudo muito sério, né? E é para tudo ser levado muito a sério. Eu conto com a responsabilidade de vocês, né? Já está todo mundo passando por um período dificultoso aí, estressante, um período incerto. Então, se coloca no papel de ser humano responsável no mundo e faça aquilo que cabe a você, que cabe à sua responsabilidade. É da sua alçada acompanhar as aulas, é da sua ousada, ou seja, responsabilidade, fazer aquilo que o professor está pedindo, né? Então, cabe a você, enquanto ser humano, vou fazer o meu papel aqui, vou cumprir o meu papel. Ninguém nunca pecou em fazer aquilo que lhe era pertencente, né? Ninguém nunca errou em fazer aquilo que era da sua responsabilidade. Pelo contrário, o trabalho, ele dignifica o homem. Você fazer a sua atividade vai te trazer uma sensação de responsabilidade, de dever cumprido, incrível e mágica. Então, assim, você não está fazendo isso não é porque o professor está pedindo ou porque seu pai está te obrigando. Você tem que fazer para você se sentir uma pessoa útil, um ser humano útil. O que, que eu fiz da minha vida em todos esses meses de quarentena? Eu estudei bastante. Eu cumpri com todas as minhas responsabilidades escolares, né? Esse vai ser o seu grande troféu. Quando tudo isso acabar, você vai poder olhar para trás e ver que você cumpriu com responsabilidade aquilo que coube a você como tarefa a ser cumprida, tá bom? Um grande abraço em todos vocês, conto com a participação de todos. A gente vai se vendo por aqui e tão logo a gente se encontra lá em sala de aula. Um grande abraço a todos, beijão, até mais. Acesse o link, não se esqueçam de acessar o link da coreografia. Pela terceira vez estou colocando aqui para você não ter desculpa. Bye, bye.